Eu queria chamar aqui o meu amigo Guilherme Correa Stamato, que é da Stamato de Projetos Consultoria em Madeira Limitada, que vai falar com o tema Wood Frame e Construções Industrializadas em Madeira, Oportunidades para o Brasil e para a Indústria Madeireira. Vamos lá. Guilherme, um salve de palmas para o Guilherme, que ele quer começar. E quero dizer uma coisa. O Guilherme trabalha muito com pinos, né? E a gente vai falar assim, ah, mas você vai falar de pino, você não está falando de eucalipto? Qual que é a ideia? Que vocês saibam que o que se faz com pinos, grande parte também dá para fazer com eucalipto, tá certo? Então, assim, o que se faz com pinos? Então, vamos saber o que se faz com pinos. Depois o Gabriel vai falar o que se pode fazer com eucalipto. Depois nós voltamos a falar de eucalipto, depois vamos falar de pinos. E no final, essa é a grande surpresa de hoje, nós vamos fazer um workshop. Vamos trazer uma mesa aqui, o Martim Santos da Costa vai construir aqui para vocês uma casa de madeira, a maquete de uma casa de madeira. Então aqui, você que está em casa, você que está assistindo a gente de todo o Brasil, da América Latina inteira, vai aprender aqui na transmissão como se constrói uma casa de madeira. É muito legal, é muito simples. Então, não percam. O microfone é seu, muito obrigado, seja bem-vindo. Muito obrigado, Paulo. Bom dia a todos, os aqui presentes, os que estão vendo aí pela transmissão ao vivo. Primeiro deixa eu me apresentar, meu nome é Guilherme Stamato, eu sou engenheiro civil e me formei em engenheiro civil em 95 e imediatamente segui uma carreira de pesquisa na área de estruturas de madeira. Fiz meu mestrado, meu doutorado, pós-doutorado em estruturas de madeira, parte aqui no Brasil, parte nos Estados Unidos. E depois fui dar aula no curso de Engenharia Industrial Madeireira da Unesp, em Itapeva. Fui professor lá até 2008. Em 2008 eu brinco que eu saí para carreira solo. Eu já tinha a minha empresa, estava parada, mas desde então, desde 2008, eu passei a me dedicar exclusivamente à Stamad, que é uma empresa especializada em projetos e consultoria na área de estruturas de madeira. Tá, e de 2008 para cá nós fizemos bastante coisa e eu fico feliz de dizer que o cenário que nós temos hoje das estruturas de madeira teve um avanço muito grande de 2008 para cá. Eu vou contar um pouquinho dessa história para vocês e também um pouquinho do que nós vimos e que nós pretendemos para o futuro daqui para frente. Como o Paulo já adiantou, quando ele me convidou para falar na palestra, e o tema da palestra, inclusive, estava relacionado ao eucalipto, eu falei, Paulo, eu quero tomar um cuidado. O que nós fazemos hoje do wood frame, falando casa de madeira tipo wood frame, nós temos usado o pinus. Ele falou, não, pode usar o eucalipto? Eu falei, pode, só não é o histórico atual. Ele falou, então ótimo, vai lá e fala o que é o wood frame, o histórico, e aí eu comecei a elaborar e acho que eu vou colocar alguns desafios para utilizar o eucalipto nesse sistema construtivo que é o wood frame. Bom, um outro ponto, agora jogando para vocês um pouco dessa palestra. Perguntei para o Paulo qual seria o público-alvo, ele falou, bom, basicamente são pessoas ligadas ao plantio, à produção de eucalipto, né, seja floresta ou seja madeira cerrada. E eu fiquei imaginando, bom, falar de wood frame para quem produz a madeira, logo vem a pergunta que seria por que construir casas com madeira? Nós vivemos no Brasil, historicamente as casas aqui no Brasil são construídas em alvenaria. Tá? Aqui eu vou até aproveitar e perguntar no público aqui, quem de vocês mora numa casa de madeira? Esse é um ponto curioso, né? Quem aqui acredita que morar numa casa de madeira seja bom? Ótimo, isso já me entusiasma bem mais para continuar a palestra. A questão é essa, por que construir casas com madeira? Tem várias vantagens que eu vou falar ao longo da palestra, mas eu vou começar com uma que as pessoas têm pouco conhecimento. A madeira é um material extremamente resistente, naturalmente resistente. Como exemplo, concreto que se usa hoje, que a gente chama de concreto FCK25, significa que ele resiste a 250 kg por centímetro quadrado.
Um pinus, que é tratado no Brasil como uma madeira de qualidade inferior, em média, um pinus heliote ou um pinus teda resiste a 250 kg por centímetro quadrado. Com a vantagem que resiste isso na compressão e na tração. O concreto não resiste na tração, precisa colocar armadura. O eucalipto, vamos pegar aqui o urograndes, a gente tem dados de vários clones em que variam, de 300 a 400 quilos por centímetro quadrado, acima do concreto médio que é feito em usina. Então, em termos de resistência, a madeira tem propriedades muito boas, mas eu não vou nem dizer os leigos, muita gente que trabalha com madeira, mais na parte de plantio, de produção, também não tem as informações técnicas. Aliás, esse é um dos pontos, e isso é um dos objetivos do meu trabalho na minha empresa, é poder levar tecnologia, conhecimento técnico, segurança, projeto com durabilidade para as estruturas, para quem acredita que a madeira seja uma boa solução, mas não tem acesso a isso. Eu conto na minha mão quantos colegas são especialistas em projetos de estruturas de madeira. Tá? São pouquíssimos. Aliás, eu já tive vários clientes que me chamaram porque a estrutura que ele fez com o carpinteiro teve problemas, e ele me relata, ele fala, desculpa, é que eu não sabia que existia alguém que projetava estrutura de madeira. Isso é uma característica até do nosso setor, né? Extremamente pulverizado, com pouca interação entre todas as pessoas que trabalham com madeira no país inteiro. Bom, então, mais uma pergunta para trabalhar na palestra. A quem interessa aumentar o consumo de madeira serrada no Brasil? Certamente, a loja de material de construção não vai se preocupar com isso. Não vai partir deles. A indústria de celulose tem outros interesses. Cimento, a indústria de cimento ou de aço, que é extremamente organizada e que tem uma estrutura tanto de ação técnica quanto até de ação política, também não vai se interessar. Então, se o público que está aqui hoje ouvindo essas palestras, que está lá como tema oportunidades para o Brasil, oportunidade de negócio para madeira, não fizer algo para aumentar a demanda de madeira, isso não vai surgir de outros que não têm relação nenhuma com o mercado. O que eu quero dizer com isso é o seguinte, cabe a nós que trabalhamos com madeira, aumentar, divulgar, melhorar a tecnologia da madeira e aí sim levar isso para o mercado. Historicamente, se a gente pegar os países que mais utilizam madeira com alta tecnologia, o que eles fizeram foi unir esforços, investir em pesquisa, em universidades, em ensino e na indústria forte para desenvolver novas tecnologias. O exemplo mais recente que eu vou mostrar no final da palestra é o CLT. É uma tecnologia nova de construção em madeira que está literalmente revolucionando o mundo da construção, não só em madeira, mas a construção civil em vários países do mundo, e que é resultado de um trabalho sério de muitas pessoas, muitas empresas, muitas universidades, e que hoje estão fazendo prédios acima de 20 andares em madeira. Tá? Bom, essa pergunta eu já fiz, na verdade não fiz exatamente essa, né? Mas aqui vou, já, mais ou menos eu gostei da resposta, quem gostaria de morar numa casa de madeira aqui? E muitas vezes quando a gente fala em casa de madeira, a gente vem aquela nossa memória, aquela casa de madeira antiga, vou dizer até antiquada. Tá? Por quê? É aquele sistema que se construiu no Brasil há muito tempo, construiu no mundo todo. Isso quando não, vem naquela memória infantil da história dos três porquinhos. Né? Mas daqui a pouco eu falo sobre isso. O meu assunto nessa palestra é o wood frame. Tá, o que é o wood frame? O wood frame é uma composição de peças de madeira, que a gente chama de montantes, né, construindo aqui um esqueleto da casa, e isso é fechado com chapas rígidas, que podem ser de USB ou de compensado, e depois recebe proteções e revestimentos de forma geral. Tá. Existe uma diferença muito grande entre as casas convencionais de madeira, vou dizer convencionais, as feitas há muito tempo aqui no Brasil, e a casa de wood frame. Isso é o que a gente pensa numa casa pré-fabricada de madeira. E isso é uma casa de wood frame. E aí muita gente olha para essa casa e fala, ah, isso é uma casa de alvenaria. Não, isso é uma casa de wood frame.
Mas por que, que esconderam toda a madeira? Aí tem uma questão histórica. E as empresas que estão fazendo wood frame no Brasil estão passando por isso hoje. Essa casa é uma casa na Alemanha, é um showroom de uma empresa na Alemanha, e que a gente acabou seguindo o mesmo caminho. Qual foi? Na Alemanha, apesar de a gente achar que é diferente, mas não, na Alemanha, década de 70, casa de madeira era tida como uma casa de baixa qualidade. Era uma casa ruim, uma casa de pobre. Ou, na melhor das hipóteses, uma casa de veraneio. Não era confiável uma casa de madeira do ponto de vista de alto padrão. Então, quando se desenvolveu essa tecnologia que eu vou mostrar para vocês das casas de madeira em wood frame, a ideia foi que ela se parecesse com as casas de alvenaria por uma questão de mercado, das pessoas não exporem diretamente que a casa é de madeira. Isso está mudando, mas essa mudança já é mais recente. Tem várias diferenças aqui entre essas casas, mas basicamente as casas pré-fabricadas, elas vinham sendo feitas basicamente com a mesma tecnologia que se fazia no início do século XX, muitas vezes sem um projeto estrutural, né, as técnicas muito simples, sem elementos que davam resistência a esforço horizontal. Esforço horizontal, no caso do Brasil, é vento. Tá? Aí a história dos três porquinhos faz sentido. A madeira, que era a estrutura, também diretamente exposta. Então, se ela apodrecia, apodrecia a estrutura da casa. Isso gerava manutenções muito caras. Pouca versatilidade arquitetônica, geralmente ela tinha sempre a mesma aparência, podia mudar, lógico, os ambientes, as dimensões, mas a característica era a mesma. O acabamento, no máximo, a madeira recebia uma pintura. E era tida, ainda é tida, como uma solução para casas baratas. Aliás, muita gente me procura, quando eu falo do wood frame, falar, mas é mais barato que a alvenaria? Não é, já adianto para vocês. O wood frame não é mais barato que a alvenaria. Com muita eficiência, ele empata no preço. Mas ganha muito em eficiência e na velocidade de construção. Já, então, falando do wood frame já é uma técnica muito mais moderna de construção, que é baseada em projetos estruturais específicos e focada na segurança da estrutura. A madeira não fica exposta, por isso aquela casa que eu mostrei. A estrutura do wood frame não fica exposta, ela tem que estar protegida. Só assim a gente consegue dar uma garantia de durabilidade acima de 50 anos, que é o que a norma brasileira de desempenho, uma norma recente de 2013, NBR 15575, exige a vida útil de projeto de 50 anos para qualquer construção, seja de alvenaria, de madeira, de aço. Muito melhor conforto térmico e acústico, isso também dentro dessa norma de desempenho, tem que ser mensurado e é comprovado que isso acontece. Grande versatilidade arquitetônica, bom, vou mostrar algumas casas para vocês. E, finalmente, é a melhor solução que o mundo inteiro está encontrando para a construção com alto desempenho. Tá? Desempenho é um conceito recente, como eu falei, tem essa norma de 2013, que transformou isso num novo questionamento. Antigamente se fazia o projeto da estrutura por uma pessoa, o projeto da hidráulica por outro, da elétrica por outro. E não existia uma conjunção disso para que o conjunto tivesse um bom desempenho. Isso mudou e isso é muito bom para todos. Aqui mostrando, ilustrando um pouquinho melhor, né, como que é composta essa parede. Ela tem então essa ossatura de madeira, que são montantes. Basicamente a gente usa aqui no Brasil o padrão americano, que é 2x4 polegadas nominais, né, porque no fundo ela tem 38 milímetros por 89 milímetros, essa é a medida final dessas peças de madeira. Para casas térreas, né, para prédios, muitas vezes a gente tem usado peças de 38 por 140. E na composição tem a chapa de USB ou de compensado, vergas, enfim, peças dimensionadas e posicionadas para as funções específicas. Os revestimentos básicos geralmente utilizados para essas casas são... a gente tem placas, bom, sempre para o lado externo, aqui no Brasil a gente está usando isso também com o piano americano, nem todas as regiões seriam dessa forma, tá? tem alterações, mas existem membranas próprias para permitir que o vapor saia da casa, nossa transpiração produz muita umidade. Então é preciso que essa umidade saia da casa, mas não volte. Tá? Então existem membranas próprias para isso, o Tyvek, por exemplo. Placa cimentícia é um dos acabamentos, mas existem outros. E depois um revestimento qualquer sobre a placa cimentícia. E para o lado de dentro a gente costuma usar o gesso acartonado, drywall,
né? E aí a casa fica com aspecto de uma casa de alvenaria, uma construção a seco. E dentro dessa casa, na verdade, são inúmeros os produtos de madeira que são utilizados, né? Esse é um modelo de uma casa americana, né, típica, como a gente fazia também aqui no Brasil, de fazer a casa elevada. Isso protege o assoalho e toda a estrutura de piso de madeira. Todas as paredes utilizam madeira e o telhado utiliza madeira. Tá? Todo esse conjunto consome madeira, e é nisso que eu falo que se a intenção é gerar demanda de mercado para madeira, a gente tem que investir nesse tipo de produto. Bom, em termos de análise estrutural, todo esse cálculo é seguro, está bem resolvido, não só no Brasil, na verdade a gente traz aqui para o Brasil o que é feito no mundo todo, mas é feito todo o cálculo baseado nas cargas permanentes e na ação do vento. E aqui do vento, só para quebrar de vez aquela história dos três porquinhos, uma notícia recente, é lógico que eu fico atento a isso, mas aqui no Brasil eu vi pouca gente, poucos noticiários mencionando, um ciclone que passou na Austrália recentemente, no final do mês de março, o ciclone Debbie. Ventos de 260 km por hora. Aqui no Brasil, nas piores situações, a gente não chega a 200 km por hora. Resultado dessa, poderia ser uma catástrofe, num país como a Austrália, onde praticamente 80% das casas construídas hoje são em wood frame, 80% das casas, ou seja, essa região onde passou o ciclone tem uma quantidade muito grande de casas desse tipo. Uma pessoa ferida, resultado desse ciclone com essa velocidade. Infelizmente, se isso acontecesse aqui, como aconteceu em Catarina, o estrago seria muito grande, não só nas casas de madeira, como também nas casas de alvenaria. Tá? Então, isso é só para ilustrar o quanto seguros são essas casas nos países onde isso é feito realmente com toda a segurança, construído dentro de critérios e normas seguras. O que nem sempre é o caso das construções americanas. Tá? Só para fazer um contraponto, muita gente fala, ah, mas passou o furacão ou o tufão lá, sei lá, que aconteceu nos Estados Unidos e casas derrubaram. Ah, tem até um mito, né, de que as casas são feitas para cair mesmo porque o seguro paga. Não, não existe nada disso, não. O problema foi detectado nos Estados Unidos, eu participei durante meu doutorado, passei um tempo lá, dentro de uma pesquisa relacionada exatamente a um furacão que tinha passado, o Andrews, que tinha passado antes do Katrina ainda. E foram feitas perícias em todas as casas na região onde ele passou, inclusive nas casas que não caíram. E a brilhante conclusão que chegaram é que as casas que não caíram seguiam as normas. As que caíram foram construídas sem controle, sem um acompanhamento técnico. Né? E lá eles têm a figura do construtor, que construía em muitas casas onde precisava ter uma quantidade lá de pregos a cada 10 centímetros, tinha pregos a cada metro. É a mesma coisa fazer um concreto e não colocar armadura dentro. Tá, então tem vários fatores dentro dessa estrutura, ancoragem e tudo mais, que não eram usados. Bom, então aí tem todo o projeto, né, o cálculo estrutural, acho que isso não é o caso, mas para chegar em casas como essa. Tá, esse também é um showroom na Alemanha, mas eles vão falar, poxa, só está mostrando casas da Alemanha? Calma, nós vamos chegar aqui no Brasil. Tá, são casas de wood frame, isso é o interior de uma casa de wood frame. Basicamente, mantém-se a arquitetura e a forma de viver, de morar, das pessoas que estão acostumadas a morar em casa de alvenaria. Tá? Um banheiro. Né? Essa já não é uma casa na Alemanha, essa é uma casa aqui no Brasil. Tá? Esse é um projeto nosso e hoje eu consigo dizer, eu fiz aquela pergunta, quem aqui mora numa casa de madeira? Eu esqueci de levantar. Eu mudei em dezembro agora para essa casa. Construída lá em São Carlos, essa era a casa durante essa construção. Tá, uma casa toda feita, tem só a base de concreto, dali para cima só existe madeira, tá, algumas partes aqui da construção. E hoje, o interior da casa como ficou? Bom, vamos falar então agora
Por que que é interessante não para nós construir em madeira, mas para o mundo? Eu não quero, não faz sentido para mim resolver o meu problema, né, se eu for criar problema para outros. Não, construir essas casas dessa forma resolve o meu problema, resolve o problema de quem vai morar na casa, que vai ter uma casa com uma qualidade muito superior à maioria das casas feitas no Brasil hoje, e resolve o problema de todas as outras pessoas que vivem nesse planeta. Basicamente, o que nós temos é que 60% do lixo sólido das cidades vem da construção civil. Aqui no Brasil, isso, aqui todo, quem passa em frente a uma construção vê a quantidade de caçambas cheias de entulho que saem de uma obra. 40% das emissões de CO2 no mundo vem da indústria ligada a produtos para construção civil. 40%. Muita gente acha que isso vem do carro que passa. Sim, uma grande porcentagem vem também da queima de combustível por veículos, outra na geração de energia, mas 40% vem relacionada à produção de produtos para construção civil. Logicamente, contribuindo para esse aquecimento global. E também 40% do consumo de energia elétrica do mundo vai para produção de materiais de construção ou para a construção propriamente dita. E onde que entra o wood frame como uma solução com melhor tecnologia? Aqui eu vou pedir ajuda para o colega clicar nesse vídeo. Vou mostrar um vídeo para vocês do que é a produção dessas casas de wood frame. É um vídeo feito na Alemanha, mas hoje já tem empresas no Brasil atuando dessa forma com esses equipamentos. Todo o projeto é feito em 3D, modelagem 3D, e transferido num sistema CAD-CAM para máquinas CNC, que todas operam segundo o comando de um computador. A madeira é processada a partir então do projeto, cada peça de madeira sai do projeto e tem toda a sua característica passada para a máquina, as máquinas de altíssima precisão. A montagem dessa ossatura, né, do esqueleto da casa, também é feito com máquinas que posicionam exatamente as peças onde elas têm que ser posicionadas. Aqui pode ser alimentação manual ou mecânica, como vocês viram. Aqui a máquina já prega a ossatura, as madeiras na ossatura. Alguns elementos têm que ser posicionados fora quando tem janelas, são pregados. Aí vem a colocação das chapas, primeira chapa que dá estrutura compensada ao USB. Fixação delas com prego ou grampo. Cada toque-toque desse é um prego sendo aplicado. Depois ela é cortada, as rebarbas e onde tem portas e janelas. A placa de gesso, isso aí já é a placa de gesso instalada em cima também, da mesma forma. Gesso verde onde a área é úmida, gesso branco onde a área é seca. Todas as aberturas, inclusive onde vai ser colocada caixa de elétrica, onde tem passagem de hidráulica, feito no mesmo lugar, da mesma forma, pela mesma máquina. Então, feito tudo numa face, a parede é levantada, tombada, e a outra face, aí na abertura é colocada toda a instalação elétrica e hidráulica, isolamento térmico. Depois é feito esse mesmo processo de colocar as chapas. Aqui não é necessário, que vocês vão ver aí na Alemanha, é necessário um isolamento térmico extra, é colocado mais uma camada. Uma casa com esse tipo de conjunto e mais esse isolamento térmico, que deve dar aí uns 30 centímetros de espessura, equivale a uma casa de alvenaria de 65 centímetros de espessura. Imaginem também o custo e o peso de uma casa de alvenaria dessa espessura. Vocês veem que, né, essas indústrias são todas automatizadas, parece quase uma indústria automotiva, né, todo esse equipamento, aqui a carga montada no caminhão e o caminhão indo para a obra. Agora prestem atenção nisso aqui.
montagem de uma casa. Essa casa tem 160 metros quadrados. Aqui, 6 da manhã. Meio-dia. Seis da tarde. Bom, o que eu acho interessante falar que muita coisa mudou de 2010 para cá, é que em 2010 eu vi esse vídeo, esse mesmo vídeo apresentado por essa empresa que produz os equipamentos, que é a Weinmann, aliás, em 2009. E hoje, aliás, já desde 2014, nós temos fábricas com esses equipamentos fazendo casas de wood frame no Brasil. Tá, já temos, tem duas fábricas montadas operando, uma outra que está com equipamento já no Brasil, esperando a montagem do galpão, que deve começar a operar no começo do ano que vem. Tá, já são três fábricas produzindo. Bom, continuando essa ideia de que é melhor, essas casas são melhores. Por isso que eu falo, não adianta perguntar, é mais barato. Não, não é mais barato, é melhor. Essas casas desenvolveram muito, esse sistema construído desenvolveu muito na Europa por conta de uma busca por redução do consumo de energia e também por utilizar um sistema que os próprios materiais consomem menos energia. Então, primeiro vamos falar aqui do desempenho térmico. Isso aqui é obrigatório na Alemanha e em vários países na Europa, que a casa, quando vai ser vendida ou até alugada, precisa ter essa ficha que tem várias informações, incluindo nessa ficha o consumo energético da casa. Eles têm épocas do ano muito quentes e épocas muito frias. E eles precisam programar a demanda de energia para manter, principalmente o aquecimento, né? Isso aqui é um prédio que já foi reformado, um prédio antigo, do começo do século XX, mas ele foi reformado em 1928, ele foi reformado em 1982. Tem essa demanda de energia média, que é o considerado médio para uma construção de alvenaria, de 228, tem uma unidade ali, mas vamos ficar só com o número, só para poder comparar. Tá, essa é a tabela aqui, ó, que a tabela inclusive coloca as casas passivas, que já vou explicar o que é, as casas mais modernas, são consideradas boas, estão nessa faixa do 200, e as casas antigas, as construções antigas, acima de 400. Casa passiva é um conceito que foi criado que indica as casas que praticamente não demandam energia ao longo do ano para a subsistência de quem mora nessa casa. Essas casas, essa questão de consumo de energia é para aquecimento ou resfriamento da casa ao longo do ano principalmente. E essa daqui é a ficha de uma casa de wood frame vista numa feira, numa Fertighaus. É uma feira de casa onde várias empresas têm ali o seu showroom. Essa casa consome, enquanto a outra era 200, essa daqui é de 4,9 a 12,7. Podendo ser até inferior se ela for vendida com alguns equipamentos extras do tipo produção de energia fotovoltaica e um sistema de geotermia que aquece ou resfria a água, enfim, alguns equipamentos extras. Então, esse foi um principal ponto de incentivo a esse tipo de construção na Europa. A Europa tinha um protocolo de redução de emissão de CO2 da década de 90 que colocou um prazo, eu não me lembro bem, mais ou menos 2010. A Alemanha atingiu isso daí em 2007, o nível necessário. Basicamente, esse foi um dos pontos que levou a Alemanha a atingir isso, e a Alemanha começou a exportar essa tecnologia para toda a Europa, e depois para o mundo todo. O governo alemão, no primeiro momento, dava um subsídio para essas casas que atendiam o critério de casa passiva. Hoje em dia também já não tem mais o subsídio, porque as pessoas já enxergaram o ganho de morar nesse tipo de casa. Bom, demanda energética, então, como eu falei, muito menor. Matéria-prima renovável, isso é extremamente importante, de um ponto de vista estratégico, né, para o futuro do planeta. Majoritariamente a madeira produzida com energia solar, lógico que a gente tem demanda de energia para a produção, para serrarias e para outras questões de produção. Disponibilidade, em se plantando, tem.
E esse é um ponto que nós estamos aqui hoje tratando, que acho que todos aqui têm a disponibilidade, que é exatamente o mercado para essa madeira. Ficou meio difícil de ler aqui, né? Já falei, né? Pulei aqui, já tinha falado atendimento às metas de redução de gases de efeito estufa. E olha que interessante esse gráfico, e aí é um ponto importante para a gente tratar agora. Esse aqui é a curva de crescimento do market share de construção de wood frame na Grã-Bretanha e na Inglaterra. Ou seja, qual a porcentagem de casas nesse, ou em madeira em geral nesse caso, tá? Casas em madeira de forma geral produzidas, vejam aqui, ó, 1998. Na Inglaterra, algo em torno de 2%. 2007, 15%. Eu não encontrei isso em gráfico, mas tenho informações de que hoje já está por volta de 25%. Tá, nós estamos falando de 2007, já fazem 10 anos. Para um crescimento como esse aqui, dá para ver como que estava. Mesmo na toda a Grã-Bretanha, partiu de 7 para 21, 22. Isso aqui, esse gráfico se repete na maioria dos países da Europa. Tá? Com exceção dos países que já historicamente já construíam em madeira, como Suécia, Finlândia, mas os países que não tinham tanta tradição de construção em madeira têm gráficos desse tipo. A Itália, por exemplo, nessa época, em 98, praticamente não aparecia na estatística. Em 2009 eles têm a pesquisa que estava com 9%, eu tive na Itália em 2012, eles tinham a projeção que em 2015 seria 15%. A Itália tem uma clara divisão, assim, se a gente pegar a linha mais ou menos o que passa ali por Milão, para cima se consome bastante construções de madeira, para baixo, ou principalmente para baixo de Roma, se consome muito pouco. Vamos falar um pouquinho do histórico no Brasil, um histórico mais recente. Tá? A gente tem históricos antigos, inclusive algumas empresas que produziam construções, praticamente eram de wood frame, para canteiros das grandes hidrelétricas. Então, na década de 70 e 80, nós tivemos um histórico desse tipo. Mas, mais recentemente, por volta do ano 2000, nós tínhamos a Batistela fazendo casas de wood frame. A Shintech começou em 2004, mais ou menos 2005, é uma empresa que hoje está sediada em Sorocaba e faz casas, mas faz casas também, faz casa em loco, não é industrializada. A Sequência é uma empresa de São Paulo que chegou a importar casas, kits de casas de wood frame dos Estados Unidos. Cometeram alguns equívocos e pararam, passaram por steel frame, né, que é o irmão do wood frame, mas que o perfil é de aço e não de madeira. Em 2009, eu acho que isso aqui é um ponto de inflexão nessa história aqui. Foi feita uma viagem de um grupo de interessados, de empresários, professores do Senai, para a Alemanha. Isso foi organizado pelo Senai do Paraná. Eram 19 pessoas que, quando voltaram, voltaram com tanto entusiasmo da Alemanha por tudo que nós vimos lá, que criou essa Comissão Casa Inteligente, dentro da FIEP, né, da Federação das Indústrias do Estado do Paraná. E essa comissão começou a trabalhar firmemente para desenvolver as casas de wood frame no Brasil. Primeiro ponto que era, como ter financiamento de casas de wood frame. O governo tinha criado, quando criou Minha Casa Minha Vida, criou o sistema SINAT, que, em resumo, é uma forma de disciplinar como deve ser feita uma casa num sistema diferente da alvenaria convencional. Para isso, pegou a norma de desempenho e a gente tem que escrever aí e aprovar uma diretriz, que no fundo é uma norma específica, para fazer o wood frame atendendo a norma de desempenho. Tá? De uma forma resumida, é isso. Então, em 2011, esse grupo reunido, trabalhando, conseguiu aprovar no Ministério das Cidades a SINAT 005. Quem quiser conhecer, pode escrever no Google SINAT 005, já vai aparecer um monte de opções. O que tiver escrito Ministério das Cidades, vocês clicam e vocês vão baixar um PDF que tem um monte de informações de como deve ser feita a construção de wood frame para atender esses critérios. Em 2013, mais ou menos, a Tec Verde conseguiu aprovar a primeira DATEC. O DATEC é o documento que diz que aquela empresa segue essa diretriz. E a Tec Verde começou a fazer casas dentro do programa Minha Casa Minha Vida em wood frame. Em 2016, foi atualizado esse SINAT para casas sobradas. E esse ano a gente já tem esse SINAT aprovado. Se vocês forem baixar, vocês vão conseguir baixar só esse último, que eles... quando vai tendo revisão, vai eliminando os anteriores, e vocês vão encontrar o SINAT para prédios de até 4 andares. Tá, esse foi um grande passo que a gente deu.
e que aqui já está começando a gerar frutos. Ah, só voltando um pouquinho, no ano passado, basicamente só a Tec Verde, que é a indústria que está atuante realmente como indústria de wood frame, produziu 1.500 casas, ou 1.500 unidades habitacionais, porque entre essas casas tinha alguns apartamentos em prédios também. Por exemplo, esse prédio aqui. Tá? Esse é um prédio construído em Araucária, do lado de Curitiba. São 3 pavimentos, 4 apartamentos por andar. São 2 prédios, um ao lado do outro, construídos com painéis industrializados de wood frame. A montagem de cada um desses prédios, de colocar o primeiro painel de wood frame até colocar o telhado, 15 dias. São esses 2 prédios aqui. Tá, são prédios padrão para Minha Casa Minha Vida, apartamentos aí da ordem de 40, 50 metros quadrados, não me lembro exatamente, e que serviram de base para escrever a diretriz SINAT para prédios. Esse aqui é um prédio de escritório de 3 andares em Joinville. Tá, sempre que eu mostro essas imagens, eu tenho que fazer o seguinte, provando, tá vendo? Foi construído em wood frame. Porque se olhar dele dessa forma aqui, eu posso sair na rua aí tirando foto de qualquer prédio de alvenaria e falar que é de wood frame. Né? Essa empresa Ambientec, eu tive lá depois, agora, quando eu tirei aquela última foto aqui, perguntando de patologias, o pessoal bastante satisfeito com o resultado desse prédio. Alguém perguntou alguma coisa? Esse da Ambientec, eu não tenho exatamente os dados. Na verdade, a gente tem que separar em 2 coisas. O tempo de montagem da estrutura de wood frame, os painéis, até cobrir, é um tempo, que esse é o tempo muito rápido. Depois entra no revestimento, e o revestimento tem sido feito como é feito na alvenaria convencional. Então, assentamento de cerâmica, assentamento de piso e tudo mais, leva o mesmo tempo que levaria numa construção convencional. A parte do wood frame, da Ambientec, eu não tenho exatamente os dados, mas eu diria que um prédio como esse, tem um outro que eu não pus as fotos aqui, que é o João Cox, que foi uma semana. Tá? Uma construção desse tipo aí, que deve, somando tudo, deve dar algo em torno de 600 metros quadrados, em 3 andares, mais ou menos uma semana. Condomínios horizontais, aqui no Mato Grosso do Sul. Em Dourados tem esse, acho que eu chamei condomínio não seria o termo, mas vai um empreendimento de casas térreas dentro do programa Minha Casa Minha Vida, faixa 2, se não me engano, em Dourados. São 260 casas, o primeiro lote praticamente entregue, eu não sei, parece que tem uma possibilidade de um segundo lote de mais 200 e poucas casas. Em Suzano, casas de um padrão mais alto, são casas aqui vendidas na faixa de 500 mil reais, sei lá, estou chutando a ordem de grandeza, mas em Suzano, isso aqui é uma obra da MRV, um padrão alto da MRV lá em Suzano. Bom, tudo isso, como eu falei no começo, foi construído utilizando pinos. Pinos tem algumas características que, na verdade, o principal motivo é o pinos que vem sendo usado no mundo inteiro para wood frame. Quais seriam os desafios para usar o eucalipto? Tá? Quais são os pontos críticos do eucalipto que a gente precisa se preocupar? Com relação à durabilidade, o pinos é permeável ao tratamento em autoclave. Então, permeável significa que praticamente 100% da seção está tratada. A gente pode receber a madeira, cortar, fazer o que precisa fazer, colocar lá, o que ficou lá está tratado. O eucalipto não é permeável aos tratamentos que a gente utiliza atualmente, então a gente precisa pensar em algo que proteja essa madeira, que vai estar escondida, principalmente com relação ao cupim. As questões de umidade a gente resolve de várias formas, mas a gente tem aqui no Brasil um problema sério do cupim, que a gente precisa tratar essa madeira de alguma forma para que não tenha ataque de cupins. Estabilidade dimensional. Esse é um problema característico do eucalipto, o pinus não tem tanto, apesar de ter também, mas no fundo, todo o processo de secagem é que leva a problemas de estabilidade dimensional. Então, se a gente tiver uma madeira seca, totalmente controlada, eucalipto seco, com 12%, que é a média do teor de umidade de equilíbrio do Brasil como um todo, muito provavelmente os problemas de estabilidade dimensional vão ser reduzidos, mas
podemos usar outras técnicas. E classificação estrutural. Tá? Falar eucalipto, a gente pode estar falando de uma madeira de 500 kg por metro cúbico de densidade até 1000 kg por metro cúbico de densidade. De resistência de 300 kg por centímetro quadrado a 600 kg por centímetro quadrado. Então, é necessário que esteja classificada a madeira para a gente conhecer quais são as propriedades de resistência. Não que o wood frame exija muita resistência. Talvez, como a gente já está praticamente dimensionado para o pinus, o eucalipto, de forma geral, já vai ser suficiente. Mas tem outras situações que é importante a gente selecionar. Talvez até seja bom para usar os eucaliptos de baixa densidade. Eu sugeriria isso, inclusive. Para o wood frame seria interessante, principalmente para o industrializado, para o transporte desses painéis, enfim. O sistema como um todo está elaborado para isso, para fixação, pregos pneumáticos. Se for madeira muito dura, o prego não entra da mesma forma, tem algumas dificuldades. Então, vamos lá, com relação à durabilidade. Como eu já falei, a gente precisa considerar uma vida útil de 50 anos. E a gente precisa garantir isso, a madeira precisa estar tratada para isso. Então, se o CCA não tem a total impregnação, a gente precisa desenvolver métodos que garantam essa durabilidade. Outros sistemas de tratamento que a gente pode desenvolver, ou o tratamento da peça após o corte, mesmo que seja superficial. Ou, enfim, lanço esse desafio para o setor que quer colocar o eucalipto no wood frame e que precisa desenvolver tecnologia para isso. Estabilidade dimensional. Como eu já falei, um dos grandes pontos é a secagem. Tá? Esse é o principal ponto, já que isso, na verdade, essa secagem a 12% também é recomendação para o pinus. Tá? Não seria algo só para o eucalipto, mas a gente sabe que o processo de secagem do eucalipto é um pouco mais longo, um pouco mais caro do que para o pinus. Agora tem uma solução que poderia ser interessante, que é esse duolan. O que é o duolan? São duas tábuas, digamos assim, de eucalipto, ou de qualquer madeira, mas são duas tábuas coladas, formando uma peça única. Por serem duas, uma estabiliza a outra. Essa é uma solução que é usada em várias situações, esse é um produto, quase uma commodity em alguns países europeus, e que seria uma solução interessante para o eucalipto. Tá? Reduziria bastante os problemas de estabilidade. E a classificação estrutural? Isso aqui, no Brasil, é pouco pensado, mas se vocês analisarem, a madeira é levada para a obra e é tratada numa obra, como é a brita e a areia. Da mesma forma, a gente não sabe de onde veio, né, qual a procedência, qual o fornecedor, qual a data, e nem as características. Para usar a madeira como estrutura de uma forma segura, a gente precisa ter essas condições aqui. A gente precisa saber qual a espécie, qual a resistência, qual o teor de umidade. Isso não é difícil, tem equipamentos que, para as indústrias que a gente está falando aqui, que tem estrutura para a produção de madeira serrada, teria um investimento que eu garanto que não seria nada absurdo. Inclusive se a gente pensar que tudo que a gente está falando aqui é oportunidades para o Brasil e para o mundo. Tá? O mundo que trabalha com estruturas de madeira, trabalha com madeiras classificadas e tem sistemas apropriados para isso. Bom, eu vou passar um pouquinho fora, não é fora do wood frame, porque os telhados de wood frame são feitos dessa forma, mas ampliar um pouquinho o leque. Treliças industrializadas de madeira, isso já é uma realidade mais comum aqui no Brasil. Para vocês terem uma ideia, uma das empresas que é parceira nossa lá, de 98 a 2008, em 10 anos, eles tinham produzido 1 milhão de metros quadrados de telhado. Só de 2009 a 2012, eles produziram mais 1 milhão, naquele tempo que a construção civil deu aquele salto. Aqui eu fiz uma brincadeira, só para ter uma ordem de grandeza, um feeling que para nós parece muito, talvez para vocês, não sei se isso significa um número muito grande, mas se a gente pegasse Minha Casa Minha Vida, meia etapa, cada etapa eles falavam lá em 1 milhão de moradias, pegando casas de 50 metros quadrados, e falasse em telhados de madeira, a gente teria aqui, ó, 25 milhões de metros quadrados para serem cobertos, um consumo médio desse tipo de telhado é de 0,025 metros cúbicos de madeira por metro quadrado de telhado, o que daria um total de 625 mil metros cúbicos de madeira só para telhados das casas de alvenaria. Se a gente considerar
que metade disso é ripa, realmente o consumo geralmente é por volta disso, a gente já teria 300 mil metros cúbicos só para ripa de eucalipto cerrado. Tá? Esse tipo de telhado aqui, hoje é feito tanto com eucalipto quanto com pinos. Tá? Mas a maioria das vezes com pinos. Mas estou falando só de ripas. Só que o que acontece na prática? Eu tive algumas conversas, por exemplo, com o CDHU, que é a maior construtora de casas populares no estado de São Paulo, que pertence ao estado. Eles queriam eliminar o uso da madeira para telhado. Queriam tirar e falar, não, agora telhado nossas casas só com metal, só com perfis metálicos, o que é um absurdo. Mas por quê? Porque foram feitas casas com madeiras não tratadas, inapropriadas, que tiveram problemas sérios. E aí, que o setor madeireiro fez contra isso? Nada. Absolutamente nada. Então, esse é um segmento de mercado muito grande que a gente está perdendo por falta de ação. Na conversa com eles, eu falei, mas a madeira estava especificada, que tinha que ter um tratamento? Ele falou, não, não tinha especificação nenhuma para madeira. Eu falei, mas pro aço não tem? Tem. Mas dá para especificar madeira? Pergunta que ele me fez. Eu falei, tem norma brasileira para especificar tudo isso. Ah, então, né, eles pediram, aí não podia ser uma pessoa, tinha que ser um segmento, foi feita uma reunião com algumas empresas do setor, para apresentar um documento mostrando que era possível fazer toda a especificação técnica da madeira, e aí não eliminar a madeira dos contratos com o CDHU. Um absurdo, né, é um segmento, um volume de madeira considerável, que o mercado está perdendo por falta de ação e por falta de conhecimento técnico. Madeira laminada colada, isso não é novidade para o Brasil, a gente tem uma empresa que já tem acho que 40, 50 anos, que ainda está viva, teve várias que nasceram e morreram, mas hoje tem várias nascendo e tem algumas empresas muito fortes na produção de madeira laminada colada. E o interessante é que historicamente o Brasil utilizou eucalipto nessa produção de madeira laminada colada, então já é um mercado interessante. Só que é um mercado que exige uma madeira com qualidade, né, com secagem. A maior fornecedora dessa madeira recentemente era a Liptus. Atualmente essas empresas estão procurando outros fornecedores e eles precisam de fornecedores que garantam o fornecimento contínuo, com as mesmas propriedades da madeira, tá, e com as características que eles especificam. Esse é um mercado de luxo, atualmente no Brasil. Tá? Bom, a produção anual hoje, mais ou menos, é de 2 mil metros cúbicos de madeira laminada colada por ano, o que significa pelo menos o dobro disso em matéria-prima. Tá? É pouco. Ainda é um sistema praticamente artesanal o que nós temos no Brasil. Tá? Se a gente pensar em fábricas automatizadas, 2 mil metros cúbicos por ano é a produção de uma fábrica só, e talvez, dependendo da indústria, por mês. Tá? Mas é algo que também vem crescendo muito. Eu não tenho o gráfico aqui, eu tenho só o valor total, mas eu posso garantir para vocês que esse crescimento tem sido muito significativo e a partir do momento que tiver demanda por um volume maior e ter uma empresa que produza com maior quantidade, os preços vão ser muito mais baixos. E aí é um produto que tem muita chance de disseminar no mercado, não sendo só no mercado de luxo. Para vocês terem uma ideia aqui, Europa, qual o volume de madeira da Europa? A Europa pretendia importar, já estou falando só o que eles pretendem importar de madeira laminada colada. Só no primeiro semestre de 2015 previam importar 65 mil cúbicos. Isso significaria 5% só do consumo total da Europa de madeira laminada colada. Um dado interessante com relação ao eucalipto é que poucos produtores fazem laminado colado de eucalipto no mundo. Tem algumas empresas, parece que na Espanha, o Brasil produz, e ele tem uma característica que é um diferencial para o laminado colado produzido com pinos, que é, ou coníferas em geral, que é o mais produzido na Europa. Então, tem um valor agregado maior no mercado europeu, que busca aí fornecedores, né? Mesmo que seja só 5% do consumo deles, olha quanto que é. E, por fim, novas tecnologias para construção em madeira. Essa é a grande salto que a gente está vendo no mundo com relação ao uso da madeira na construção civil. O CLT,
O CLT é como se fosse uma chapa de compensado, né, que as fibras estão cruzadas entre uma lâmina e outra, só que feito com tábuas e com espessuras muito grandes. 9 centímetros é o mínimo que eu encontrei, chegando a 32 centímetros de espessura de chapa. Chapas com 3 metros de altura e até 26 metros de comprimento. E o que a gente faz com isso? Paredes maciças de madeira. Onde está o grande salto disso que permitiu a construção de prédios altos? Uma peça de madeira maciça, como essa daqui, tem uma resistência no incêndio, na situação de fogo, maior do que os sistemas convencionais de aço ou concreto. Com a vantagem de que quem está do lado de lá pode sair com calma, porque mal vai sentir a temperatura do lado de lá. Uma parede dessa daqui, uma parede com 20 centímetros, bom, só a taxa de queima da madeira, desse tipo de madeira, é 0,7 milímetros por minuto. O que significaria que para queimar 7 centímetros, a gente precisaria de 100 minutos, é isso? Dá tempo de evacuar um prédio, certo? Algumas obras aqui, né? Bom, está rompendo barreiras, mas vou mostrar para vocês algumas obras. Esse aqui é um prédio feito nesse sistema, tá? Se não me engano, esse é um de 9 andares, que no fundo é esse aqui. Tá? É uma construção da Inglaterra, essa KLH que está lá em cima é uma das maiores produtoras de CLT no mundo. Esse é o prédio pronto. A barreira estava nessa faixa de 9, 10 andares. Tá? Prédios menores, uma quantidade muito grande sendo construída em toda a Europa. Tá, essa é a aparência interna, mas na verdade, geralmente esses prédios ainda são revestidos, no final das contas, para dar o acabamento e tudo mais, apesar de que muita gente gostaria que ficasse com essa aparência. Estão trabalhando nisso também. Tá, essa é a foto da capa. Bom, esse aqui. Esse atualmente é o mais alto construído com CLT. É um prédio feito no Canadá, em Vancouver. São 18 andares. 18 andares é um prédio tido entre nós, né? Ele não é puro madeira, porque ele tem um núcleo, a parte de elevadores é feita, escada e elevador é feita em concreto. Mas todos os outros pilares e as lajes de piso são feitas em madeira. Tá, isso aqui é algumas imagens dele. Tudo isso que vocês estão vendo nessa cor que lembra madeira, é em madeira. O núcleo rígido é só aquela partezinha lá no meio. E aqui a evolução da montagem dele. Aqui são os tais núcleos rígidos e o resto todo do prédio é em madeira. Esses núcleos rígidos não recebem carga vertical. Eles só recebem carga horizontal. Vancouver é uma região de terremoto e os engenheiros acharam que seria necessário ter esses núcleos rígidos para estabilizar em caso de terremoto. Bom, isso é uma demanda, vamos falar aqui, potencial. Por que não fazer em eucalipto? E aí tem um dado interessante, né? Pensando inclusive em exportação. O Brasil exige aquela questão de durabilidade, principalmente por conta de cupins. A maior parte do mundo que produz esses CLTs produzem com coníferas, né, pinos entre eles, sem tratamento nenhum, eles não têm cupim. Tá? Então, não seria um problema para o eucalipto essa questão. Não conheço, confesso, nenhum estudo de caso, nenhuma empresa produzindo CLT de eucalipto. Mas, em termos de volume, a gente está falando aqui, ó, em 2014, 625 mil metros cúbicos. Só para relatar, essa tecnologia basicamente veio à tona em 2009, 2010, que passou a se construir dessa forma. Tá? Então, é tida como muito recente. Portanto, portanto, a curva de crescimento dela ainda tem muito, muito por crescer. Tinha uma previsão em 2015 de 700, e, bom, como eu disse, já uma grande pressão para crescer. Só para finalizar, pessoal, acho que isso aqui é um pouco chovendo molhado para vocês, mas só para lembrar por que a madeira é interessante para a construção de casas. Não falando para quem produz madeira, mas falando para o mundo todo, e acho que é algo que vocês deveriam ter em mente. A madeira é o único material de construção que é de fonte renovável e produzido basicamente com consumo de energia solar. Isso
Ah, e além de tudo, sequestra CO2 da atmosfera na sua produção. E um outro ponto para ficar aqui para a gente. Na verdade, existem inúmeras formas de utilizar madeira na construção civil. Aqui no Brasil, nós não conhecemos ou não usamos quase nenhum. Tá? Então, precisamos desenvolver o uso da madeira e desenvolver, passar a utilizar essas técnicas todas que a gente tem disponível. Bom, agradeço a todos, mais uma vez agradeço ao Paulo, fico aqui, acho que depois nós vamos ter essa mesa redonda para a gente tirar as dúvidas. Muito obrigado. Obrigado, Guilherme, muito boa a palestra, adorei.